Viver o agora é ter a certeza de que no passado você fez o melhor que pôde. É ter a segurança de que o futuro o aguarda cheio de ensinamentos, fazendo de você uma pessoa melhor. É inspirar o próximo, encher de orgulho uma família. Viver o agora é ser presente. Obrigado a você, que é o nosso presente, que nos inspira há 46 anos. Temos a fé de que o futuro nos aguarda para momentos incríveis juntos.